Queridos filhos e filhas, que a paz de nosso Senhor esteja com você. Nós estamos na nossa novena perpétua das Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. E hoje nós começamos pedindo pelas Santas Chagas de Jesus a cura das feridas da alma. Reze comigo, já tentando colocar diante de Deus quais são as feridas, eterno Pai. Eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as feridas da alma. Por falar em feridas da alma, é um tema que já muito me incomoda, tanto que um dos livros, esse aqui, ó, eu vou colocar em destaque, pleno programa mesmo, porque para mim é um livro que representa muito. Trata da ferida de forma profunda, para que não é só identificar, muito menos só rotular. Eu tenho medo de que às vezes as pessoas pagam para ir num psicólogo só para saber, eu tenho depressão. Tá, e daí, meu filho? Você quer um rótulo? Não, eu quero a cura. Rótulo se põe em objetos, a cura se encontra em Deus. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as feridas de nossa alma, as feridas de minha alma. Primeiro dia da novena, gostaria de lembrar que você pode fazer o seu testemunho. A plataforma é a mesma, 0 operadora 41 3221 6060. No dígito 1 você se torna um associado. E eu quero lembrar pessoas que são associadas: Débora Lilian dos Reis, de Santa Cruz do Monte Castelo, Paraná. Estamos também em pleno São José Providencial, o protetor da obra Evangelizar é Preciso, seja dormindo, seja trabalhando, seja construindo, seja de qualquer forma, São José Providenciai. E é nesse espírito que eu convido você, no dígito 2, 0 operadora 41 3221-6060, a deixar seu testemunho como esse que vamos ouvir agora. Estou enviando esse testemunho que alcancei na novena das Santas Chagas de Jesus, novena para os desempregados. Meu irmão, há muito tempo desempregado, precisou fazer empréstimos para saldar suas dívidas e necessidades. Ele tem 50 anos e a dificuldade de emprego era remota. Mas para a honra e glória de Jesus, que hoje foi chamado a uma entrevista e conseguiu o emprego tão necessário. Acreditei na palavra de Deus que diz: batei e a porta abrir-se-vos-á. E insisti. E foi nos dada esta graça. Obrigada, meu Deus, pela graça alcançada. Amém. Obrigado, filha de Deus de São Paulo, que tanto nos acompanha pela 9 de julho como pela parabólica digital da Rede Evangelizar de Comunicação. Por falar em testemunho, veja este. Quando a mensagem de fé e de amor é forte e verdadeira, não conhece tempo nem distância. Eu sou de Santa Catarina, daí hoje eu moro na Áustria. Eu fiquei 4 meses o ano passado em Curitiba. Nós íamos até 2 vezes por semana na missa da Nossa Senhora da Guadalupe. E a gente assistiu muita missa com o Padre Reginaldo. Ele é maravilhoso, ele passa assim muita energia positiva. Eu vi assim quanto que ele ajuda o povo, não só de Curitiba, não só do Paraná, mas de vários estados do Brasil. Ele é muito querido, ele é assim uma inspiração para o povo, não só lá no Brasil, mas para nós que moramos aqui na Europa também. Ajude o Padre Reginaldo Manzotti e a obra Evangelizar é Preciso a continuarem inspirando e transformando vidas. Faça parte dessa família você também. Ligue 41 3221 6060 e tecle 1. Juntos, em qualquer lugar, evangelizamos mais. Deus abençoe vocês.
E eu gostaria de lembrar, falando do exterior, nós temos para o ano duas peregrinações. Uma, a primeira será na Itália, ela é de Pádova. Uma delas será dos santos italianos e os lugares eucarísticos. Vamos juntos? É para o segundo semestre de 2017. Mais informação você tem no site padrereginaldomanzotti.org.br. Santos italianos e lugares eucarísticos. Assis, Pádua, Santo Antônio de Pádua, Santa Rita de Cássia, São Pio de Petrosina. Mais informação no site. Filhos queridos, eu gostaria de partilhar com vocês. Bom, acho que não vai dar não, porque é o primeiro dia da novena. E todo primeiro dia da novena a gente precisa ser um pouco moroso. Como assim, padre? Claro. Disse a mulher, pedi e recebereis, procurai e achareis mais. Se Jesus vir, você vai rezar, cure as feridas da minha alma. Jesus vai dizer, quais feridas? Você tem consciência? Ansiedade? Bipolaridade, tristeza profunda, mágoa, feridas da alma. Por isso, comece a pedir, Senhor, me ilumina, mostre-me quais são essas feridas da alma nesse primeiro dia da novena. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores e alegrias e necessidades. Em vossa santa chaga, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Primeiro dia, curai as feridas da alma. Mostre-me quais são, Senhor. Mostrai, clareai, evidenciai quais são as feridas que preciso que sejam curadas na minha alma. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e por mérito desses sinais de vosso amor, curai minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Pegue os objetos, água, remédio, roupa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo o que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Primeiro dia da cura das feridas da alma. Evangelizar é preciso.